Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, estou em frente ao local, pessoal. Certo? Choveu bastante aqui, não tá legal a estrada, tá de difícil acesso. Cara, fiquei meio cismado aqui de atolar a Dark Side aqui. Mas, cara, vou ser sincero pra vocês, olha aí, tudo escuro. Local ali, ó. Olha isso, escuro. Cê é louco. Mas é isso, eu vou estar caindo pra dentro. Eu gravei uma única vez aqui. Estou fazendo retorno dessa vez. Espero conseguir algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou dar a volta aqui no local, tá, pessoal? Porque dessa vez tá limpo aqui, ó. Antes de eu estar entrando. Cara, que lugar sinistro. Opa. Primeira vez que eu consigo estar mostrando a casa por esse ângulo aqui pra vocês, ó. Porque está limpo ao redor. Cara, muito bacana aqui o local. Yeah.
Opa! Peço licença aqui do lugar. Bom, pessoal, a casa. Coisas esquisitas assim, ó. Ui! Rapaz! Opa! Olha, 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 olha. Não sei se o pássaro bateu ali na porta. Certo, pessoal? Mas olha a porta mexendo. Dá uma olhada. Olha isso. Olha isso. Vou me aproximar aqui. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso aqui, ó. Eu vi algo ali, pessoal. Eu vou fazer o seguinte: tô colocando a lanterna aqui em cima da mão, ok? Pra mim pegar o aparelho aqui.
ligando o aparelho. Deixa eu ver se vai ficar melhor aqui assim, pessoal. Pera aí, só um minuto. Acredito que dá pra ver melhor o aparelho, né? Ou não. Deixa eu ligar a lanterna. Cara, olha isso, cara. Olha isso. Olha o aparelho, pessoal. Dá uma olhada no aparelho, o toque que deu aqui. Foi impressionante. Vocês viram isso? Cara, eu acredito que deve ter pego aqui. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Tá me arrepiando inteiro, pessoal. Tá me arrepiando que vocês não têm noção. Olha o aparelho. Olha o cara, cê é louco. Se comunique comigo dessa forma. Entre em comunicação aqui através desse aparelho. Diga algo pra mim. Aí, isso. Aí. Se comunique comigo. Tá mais forte pra cá, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara, e dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Entre em comunicação comigo através desse aparelho, eu peço. Ai, cara, olha isso, pessoal, estralando no vermelho, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, eu tô arrepiado até as canelas, vocês não têm noção. Opa, olha, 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 olha. Olha isso, olha aqui, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada, olha isso, ó. Olha isso. Cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, cê é louco. Cara, cê é louco. Cara, e olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Opa, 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 olha, olha, olha a porta, olha a porta, cara. Cê é louco.
esse louco? Apareça aqui pra mim, eu peço. Esfriou pra caramba, pessoal. E olha isso. Cara, que sentimento horrível aqui, pessoal. Cara, que cheiro forte, cara. Cara, tá horrível, cara. Meu corpo inteiro dolorido, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, cara. É isso aí, até a próxima, com mais um Memória Sobre... Opa! Ah, Sobrenatural. Caso da ausência e lamentação, dilacerando o ódio e destruição, envelhecendo em descendo da vida, passa te mostrando que não tem razão. Palavras soam, pelo chão passa, passa sem tempo de libertação. Envelhecendo em descendo da vida, passa te mostrando. Sobre a